Opa, hoje eu quero te passar uma sacada que vai fazer uma diferença gigantesca no valor das entregas que você realizar daqui pra frente, tá? É uma dica simples, mas que tem que ter uma atenção, ok? E a dica, a sacada é foco no ser humano, ok? Só não confunda foco no ser humano com foco no cliente. Você já deve ter escutado N vezes ao longo da sua carreira para ter foco no cliente. São coisas diferentes, tá? Vamos pensar o seguinte. Enquanto você estava na camada de baixo, que não era um gestor, quando você fala em ter foco no cliente, você estava atendendo diretamente seu cliente. E se você está atendendo o cliente com foco no cliente, é bem provável que você estava conseguindo fazer entregas de valores de um valor muito grande, né? Já que você está com foco no cliente, você está atendendo ele, você está realizando um bom trabalho. Então faz todo sentido neste momento. Mas agora pensa comigo, agora que você está numa posição de gestão, quem é que atende o seu cliente? É você ou é seu time? Notou a diferença? Não adianta você ter foco no cliente se seu time não tem foco no cliente. A sacada agora é você ter foco no ser humano. Já vou explicar. Olha só, o foco no ser humano, você tem agora, você tem que olhar, não é simplesmente seu cliente, você tem que olhar em todos os lados. Você tem que olhar para baixo, tem que olhar para cima e tem que olhar para os lados. Ok? Então a gente começa olhando sempre para cima. Então, por exemplo, acima você tem o seu gestor, ok? Entenda qual é a necessidade do seu gestor. Entenda quais são as dores, quais são as aspirações, o que ele busca, ok? Você tem que olhar para o seu gestor e entender quais são as necessidades dele. Fechado? Entendendo isso, quando você fizer isso, você olha para o seu time, olha para baixo, ok? E quando você olhar para baixo, aqui vai dar um pouquinho mais de trabalho, porque você vai ter que olhar para todas as pessoas que estão no seu time. Você tem que entender quais são as dores dela, quais são os medos dela, quais são as aspirações dessas pessoas. Por que isso? Porque no momento que você entender quais são as necessidades do seu gestor, ok? E no momento que você entender quais são as necessidades, os medos, as dores, as aspirações do seu time, você vai conseguir trabalhar com o seu time para conseguir realizar a entrega que o seu gestor almeja. Perfeito? E por que olhar para o lado? Você tem que olhar para os seus pares. Você tem que olhar e entender os outros gestores da sua companhia. Se você está numa empresa de médio ou grande porte, você com certeza sabe que fazer algumas entregas se torna muito difícil se você não tiver um relacionamento, se você não conhecer as pessoas. Então, quando eu preciso envolver uma pessoa, se eu conheço a pessoa, não um e-mail, não adianta eu ter o e-mail da pessoa, eu tenho que conhecer a pessoa. Eu tenho que saber quais são as aspirações dela, quais são os medos, como é que eu posso ajudá-la. Ok? Isto serve para todas as camadas, olhando para cima, olhando para baixo, olhando para os lados. Então agora na posição de gestor, seu principal foco não é foco no cliente, é foco no ser humano. E quando você fala de foco no ser humano, você tem que olhar 360. Fechado? Existem ferramentas específicas para mapear cada uma dessas pessoas, né, desse ser humano. Tem uma ferramenta específica que você vai identificar quais são as dores, quais são os desejos, quais são os medos. E essa ferramenta a gente vai abordar em outro vídeo, para não ficar muito extenso esse. Então, esta é a minha sacada de hoje, ok? Então é o seguinte, se você gostou desse vídeo, eu vou pedir que você se inscreva aqui no canal do YouTube ou curta a página do Facebook, se você estiver vendo esse vídeo no Facebook, ok? É muito importante eu saber se está fazendo sentido para você. E a sua assinatura, o seu curtir aqui, me mostra que eu estou no caminho certo, que eu estou te ajudando. Queria te pedir também para assinar para comentar aqui embaixo no vídeo, deixa um comentário, me fala o que você achou. Fez sentido para você? Não fez sentido? É legal? Não é legal? Você tem dúvidas? Tem algum ponto que você gostaria de abordar que eu não passei aqui? Escreva aqui embaixo que eu vou responder a você, ok? E lembrando que na próxima quinta-feira, no dia 12 de janeiro, eu vou ter um webinário, aqui na descrição desse vídeo vai ter um link para você se inscrever para um webinário onde eu vou estar ao vivo te aguardando para tirar as dúvidas que você tem. Então se você gostou desse conteúdo, mas tem dúvida em relação a como aplicar na sua empresa, como aplicar no seu dia a dia, leva para mim, me inscreve e vamos conversar na quinta-feira que eu vou te explicar como você pode aplicar isso ou tirar suas dúvidas para aplicar isso no seu dia a dia. Na próxima quinta, dia 12 de janeiro. Fechado? Grande abraço!